Então, estou-vos muito grato mesmo por estarem aqui comigo. Somos o grupo dos resistentes. Somos aqueles que não precisaram de estar a ver a bola. Talvez os que mais amem cultura, não sei, mas depreendo que sim. Então, bem-vindos à minha exposição no Museu Nacional Soares dos Reis e eu gostaria de iniciar prestando uma homenagem ao mestre muito maior do que eu, que é o próprio Soares dos Reis. Um escultor que, se fosse num outro país, seria aclamado a nível mundial. Como está em Portugal, ninguém o conhece, nem os próprios portugueses. Não é? Basta perguntarmos na rua, digam o nome de uma escultura do Soares dos Reis. Na rua, em geral, a maior parte das pessoas não o conhece. E, no entanto, foi dos nossos maiores escultores. O meu preferido, junto com Canto da Maia. Portanto, houve escultores muito grandes neste período. E há uma coisa que eu gostaria de relembrar-vos. Esta escultura foi feita quando Soares dos Reis tinha... Não estou. Esta escultura foi feita quando Soares dos Reis tinha 25 anos de idade. Está bem? Portanto, o gênio que já se nota num jovem. Hoje em dia, nós nem sequer somos capazes de esculpir um pezinho, quanto mais todo o corpo humano. E a incapacidade que nós temos, até de um simples desenho. E o desenho é uma coisa que é corrigível, dá para apagar, dá para limpar, dá para deitar fora a folha, começar de novo. E o que está a acontecer é, eu tenho vindo a batalhar cada vez mais com isto. Isto para mim é um ponto assente de ensino. Eu tento lutar contra esta perda progressiva das capacidades artísticas. É uma perda que neste momento está quase a atingir o ponto auge da perda, não é? Que é a incapacidade total, total. Não só de fazer arte, como de vê-la. A nossa incapacidade quase total de saber sequer olhar. Quanto mais fazer, já nem vamos aí. Eu estou a falar, o ato de apreciação é cada vez menor. Hoje em dia nós olhamos para as coisas durante 3 ou 4 segundos, com sorte. Então, as minhas pinturas que prestam homenagem ao desterrado do grande Soares dos Reis, também falam disso. Se calhar iremos para as pinturas, mas eu convido-vos, os que ficarem no Porto, os que forem do Porto, estudem a fundo a obra deste grande artista, um mestre, porque se fosse numa Itália, seria logo o Miguel Ângelo. Se fosse numa França, seria logo aclamado como um Rodin. Não é uma figura menor a esses dois. Aliás, vou dizer uma coisa controversa, é o meu preferido desses três. E o Soares dos Reis foi visitado pelo Rodin. O Rodin veio de propósito a Portugal para conhecer a obra de Soares dos Reis. Quando Rodin viu, não só o trabalho de Soares dos Reis, mas viu o próprio gênio à frente dele, Rodin beijou as mãos de Soares dos Reis. Portanto, baixou-se, beijou as mãos em reverência e disse que a obra de Soares dos Reis era perfeita. O que é verdade. Soares dos Reis não ficou connosco muito tempo. Como vocês sabem, ele acabou por se suicidar. Ele não vivia na sua época. Não é? Nós às vezes nascemos fora da nossa era. Muitos de nós somos desterrados do nosso próprio tempo. Olhando para o desterrado. Isto é quase como se fosse um autorretrato, não é? Sou eu a pôr a minha interpretação. Não tem nada a ver. Tem a ver com um poema. Mas a nossa própria escolha dos temas, o que nos leva a investir tanto tempo e energia numa imagem, revela muito sobre a nossa psicologia. E eu acho que Soares dos Reis era um desterrado também. E há uma coisa que... Há quem diga que sim, há quem diga que não. Eu não tenho opinião, mas gostava de vos partilhar uma pequena curiosidade, não é que está num... Isto até apareceu na televisão, esta explicação, não sei se é verdade. Agora, o que é real
é que nós, quando descansamos, nós não entrelaçamos as mãos como o que se vê na escultura. O que estão a ver na escultura não é natural. É uma forma muito difícil de entrelaçar as mãos. Experimentem, entrelacem as mãos e vão ver que não é naturalmente que toda a gente se põe assim. Há quem diga, se é verdade ou não, deixo ao vosso critério, há quem diga que o entrelaçar das mãos que faz lembrar as grades de uma prisão. O desterrado é prisioneiro, não é? Porque todo o mundo é uma prisão. O desterrado é a pessoa que é obrigada a sair do seu país e fica prisioneiro no resto do mundo. Não pode regressar a casa. E eu considero... é um ponto de vista poético desta escultura que eu deixo ao vosso critério, se quiserem ou não acreditar. Está bem? Então vamos ter ali com as pinturas azuis. Convido-vos a virem comigo. Obrigado. Esta pequena capela, podemos dizer assim, de pinturas azuis, foi criada... A obra foi criada durante a minha residência artística no Museu Nacional de Arte Contemporânea, que fica em Lisboa. O dito Museu do Chiado, que não é esse o nome, é o MNAC, é o Museu Nacional de Arte Contemporânea. E eu fiz uma residência artística durante a pandemia. E foi uma sensação tão estranha. Todos nós ficámos zombificados durante a pandemia. Ainda estamos a recuperar, penso eu. E a pandemia não foi nada. Imaginem se fosse a peste negra, não é? Porque o Covid não foi nada comparado com a peste negra. Também temos boa medicina e temos outras coisas. Mas ficámos zombificados. E eu via aquelas esculturas maravilhosas do Jardim das Esculturas. Esculturas clássicas, esculturas de finais do século XIX, de um desenho incrível, uma anatomia inacreditável e, acima de tudo, uma psicologia em que as imagens parece que estão vivas. Os bronzes que estão no Jardim das Esculturas são fenomenais. Em contraste, o público entrava e as pessoas pareciam mortas. E eu comecei a reparar que as esculturas tinham mais vida do que as pessoas. As esculturas é que eram humanas. As pessoas é que tinham se tornado pedra. Então comecei a pintar sobre isso. Comecei a pintar sobre solidão. Comecei a pintar sobre o oposto do que eu estava a ver no museu, porque o que eu via no museu era o público não apreciava a arte, não, nem olhavam às vezes. Entravam no Jardim das Esculturas e estavam sempre a olhar para o chão. E depois saíam, olhavam assim um segundo e depois continuavam. Não havia apreciação estética, não é? Iam aos museus só porque sim, não entendo. E então entravam, saíam. E eu pensei, isto deve ser da minha cabeça, mas depois comecei a constatar, eram centenas de pessoas a fazer o mesmo, eram milhares de pessoas a fazer o mesmo. E eu senti que tinha que pintar o assunto. Então o que eu pintei foi o oposto. O que eu pintei foi a ligação entre os visitantes e a escultura, o convite para dançar, por exemplo. A minha amiga Emma serviu de modelo. O desterrado a ser tocado por uma mão humana, quase que não se vê. Eu deliberadamente deixei as imagens vagas, desfocadas, etéreas. O uso do azul, que tem uma simbologia muito forte na arte ocidental, porque o ultramarino na Idade Média, como vocês sabem, e principalmente no Renascimento, era a cor mais cara da época, porque tinha que vir do lapis-lazuli, que vinha do Afeganistão. Ora, fenómeno de pós-cruzadas, não é? Após as cruzadas, o mundo cristão e o mundo islâmico já são inimigos. Então, para o lapis-lazuli passar do Afeganistão para a Europa, tinha que ser contrabandeado. O preço era inacreditável.
Além de que a própria extração do lápis lazuli para fazer pigmento azul é muito complexa. Não basta moer a pedra. Curiosamente, se vocês moerem lápis lazuli, não obtêm um pigmento azul. O pigmento é cinzento. Porquê? Porque o lápis lazuli está cheio de impurezas que, ao moer, são libertadas e misturam-se com o azul da cor e acaba o azul. Fica uma cor cinzenta. Então, para só obter o tom de azul, o Cennino Cennini finalmente revelou o segredo. Ele escreveu um tratado de pintura e foi o primeiro a revelar o segredo, como é que se extraía o azul. E é inacreditável o processo. Era um processo de muitos dias, muito moroso, em que o cinzento do lápis lazuli tinha que ser moído, misturado com uma resina e depois, todos os dias era aquecido, era novamente moído por mãos. Ele dizia que tinham de ser mãos de donzela, não podiam ser mãos de homem. E depois, talvez por razões alquímicas, atenção, porque eles acreditavam na alquimia. Eles acreditavam que tudo era quatro elementos. E então, é normal que haja este contraste entre o masculino e o feminino quando se acredita na teoria dos quatro elementos, não é? Então, o lápis era moído, misturado com resina, era extraído por mãos de mulher, em que tinha que se moer novamente, passado muitos dias, em que estava sempre reaquecido e moído, e moído, e moído. O que é que acontece? Se meterem a resina debaixo de água e a água contiver montes de cinzas, muitas cinzas, portanto, se for alcalina, surpresa das surpresas, ao moer, o pigmento de lápis lazuli, o pigmento azul puro, sai da resina. A teoria é que o azul, sendo elemento água, recusa a resina, que é elemento fogo, e foge para a água. Portanto, é a teoria da alquimia, não é? Isto tem a ver com a alquimia. E esta extração de pigmento era caríssima. Então, como era caríssima, era um azul reservado só para algumas pinturas muito especiais. Não esquecer também que as melhores pedras de lápis lazuli, que são as do Afeganistão, sem dúvida, são as melhores do mundo. Se vocês olharem para uma pedra de lápis, vão ver veios de calcite, veios de lazurite, que é azul, a calcite é branca, veios brancos, veios azuis e pontinhos de pirite. É o céu. É o azul do céu com as nuvens e as estrelas. Então, na Idade Média, acreditava-se que o lápis lazuli era a substância celestial que tinha condensado e caído na Terra. Veio do céu. Como veio do céu, era usado para pintar o manto da Virgem Maria. Porque é esta ligação entre o divino e o terreno. Tal e qual como na história de Nossa Senhora no cristianismo católico, não é? Porque nem todos os cristianismos aceitam essa versão. Usei o azul devido a esse simbolismo, uma ligação ao céu, mas também uma ligação à terra, que é o azul da água. Toda a pintura é muito aquosa. Usei muito mais água do que aquilo que é normal nas aguarelas tradicionais que estão ali atrás, ou nos acrílicos, como se usa hoje em dia. Nos acrílicos deixei a tinta escorrer mesmo. Muito escorrimento, muitos efeitos aquosos. Nas aguarelas que eu pintei em frente ao desterrado, no Museu Nacional de Arte Contemporânea, usei talvez 10 vezes mais água do que aquilo que é costume ver-se, também para obter estes efeitos de granulação. As tintas foram feitas à mão. Usei uma mistura entre algumas cores industriais, ocasionalmente, mas grande parte das tintas que vocês veem aqui fui eu que as fiz, porque isso permite-me controlar os efeitos estéticos da própria pintura. E depois, só para concluir, temos a série negra, em que vou-vos contar uma história. Há quem não consiga ver, mas está aqui o desterrado a olhar para baixo, é o rosto dele. Não se vê à primeira? Ao longe, sim. Ao perto, vêem-se coisas estranhíssimas. Também se vêem muitos animais, atenção. Conseguem ver aqui os animais todos? Está aqui uma vaca. Há uma raposa, há um mocho, há... O que é que eu vi mais? Uma cabra zangada. Eu já vi montes de... Porque depois o nosso cérebro começa a criar formas. Há um leão.
o nosso cérebro começa a criar formas, não é? Quando olhamos para a abstração pura. A cor mais clara que vocês estão aqui a ver, eu usei 4 tons de preto. Atenção, não são 4 tons de cinzento, são 4 tons de preto mesmo, são 4 pigmentos negros, sem mistura de branco, nenhum deles. E eu decidi fazer uma série de pinturas em que a cor mais clara de todas é um negro que está a ser vendido no Reino Unido, eu não vou dizer o nome da empresa, mas quando foi lançado, esta era a versão beta, eles juntaram centenas de milhares de euros de contribuição de artistas do mundo inteiro e eles anunciaram que estavam a fazer o negro mais negro do mundo. E lançaram a tinta, eu comprei, caríssima, 30 e tal euros um boião pequenino, e para meu espanto e meu choque, a cor nem sequer era muito escura. Então eu decidi que isto representa os nossos tempos. É o mundo do marketing, não é? Nós vivemos no mundo do marketing. Então decidi fazer uma série em que eu pus o negro mais negro do mundo a irradiar luz. Esta é a série do negro mais negro do mundo, que são os pontos de luz máxima na escultura. Posso? Alguém me empresta uma folha de papel que eu possa fazer um furinho? Alguém tem um programa que não precisa? Ou uma... Pode ser este, obrigado. Exatamente. Então, aliás, pode ser um programa daí, porque vocês precisam disto, não? Então, basta uma folha. Posso... Pode segurar aqui. Obrigado, Laura. Eu gostava de vos mostrar que, fora de contexto, neste contexto parece uma cor muito clara. Mas eu vou-vos mostrar a verdadeira cor. Quando vocês isolam, vamos olhar para a zona de luz máxima, está bem? Prestem atenção e truque de magia. É esta a cor. Como vocês veem, parece preto mesmo. É uma tinta preta. Só que em contexto, irradia luz. Todas estas pinturas foram feitas a partir da realidade, pintadas à la prima, sem desenho preparatório. Isto não tem desenho de lápis. Isto é diretamente aguarela no papel molhado. Pintei sempre molhado sobre molhado. E aquelas é que foi com referências... tirei muitas fotografias e depois combinei imagens para criar composições um pouco mais... Mas tudo isto foi pintado no Jardim das Esculturas, no Museu Nacional de Arte Contemporânea. E, portanto, foi uma honra, não é? Ter sido convidado para essa residência artística e agora é uma honra estar aqui no Soares dos Reis. E eu penso que, se forem 4 da tarde, já podemos ver o filme. Que horas são? Isto era tinta a escorrer e eram camadas transparentes ou opacas, eu ia alternando. Quando passou de uma imagem para outra, é uma fusão. O resultado, estão a ver, já sobreviveu aos elementos. Eu sou assim. Então agora é a apresentação a sério. Temos som, temos imagem e em breve vamos olhar para a sétima arte. Há um grupo talvez de 10, no máximo, 10 jovens realizadores de cinema que mexem comigo de um ponto de vista visceral. Eu gosto muito de filme. Principalmente os filmes dos anos 40, anos 30, anos 20. E depois, claro, em termos de Hollywood, para mim é a época de ouro, anos 50, 60. E há um realizador que eu tive a sorte, coincidência, não sei, destino, tive a sorte de encontrar no Jardim da Escultura do MNAC. Ele era visitante, também numa visita guiada, aliás, mas ele viu a minha obra no Jardim das Esculturas do MNAC e ele ficou apaixonado pelos tons de azul
com que eu estava a criar as pinturas e eu fiquei absolutamente estarrecido, deslumbrado quando vi a obra dele. Para mim, ele pertence a esse grupo seleto de jovens realizadores que mexem comigo emocionalmente. E então surgiu o projeto Azul no Azul, em que Gianmarco Donaggio, um nome a lembrar, o cineasta italiano Gianmarco Donaggio, ainda muito novo, foi escolhido a dedo. Ele tem ganho tudo o que é prémios em termos de grandes festivais de cinema. Ele lá chegará aos maiores, porque ainda é muito jovem, mas tudo o que é festivais alternativos, ele está a ganhar prémios sem fim. E foi escolhido já repetidamente por grandes realizadores de cinema, como, por exemplo, Viktor Kasakovsky, que foi quem fez o Gunda. Lembram-se daquele filme, o ano passado, que foi nomeado para um Oscar de melhor documentário? É um filme a preto e branco, com animais. Foi o Gianmarco Donaggio que criou grande parte dos efeitos de luz que aparecem no filme Gunda. A iluminação é de primeira apanha. Então, vou apresentar-vos o filme Azul no Azul, em que o Gianmarco Donaggio, através do filme, ele tentou entrar na minha mente. Ele tentou ver o mundo como o artista vê o mundo enquanto está a pintar. Quero só dizer mais uma coisa para vocês apreciarem ao máximo o filme. Praticamente tudo o que vocês veem aqui foi feito à moda antiga, com técnicas dos anos 20, anos 30 e anos 40. Portanto, não são efeitos digitais. Quase nada que está aqui foi efeito digital. Só pequeninas coisas, porque nós não temos uma grande produção. Tudo o que foi feito aqui foi feito com espelhos pintados de azul, superfícies metálicas que refletiam. Foi tudo analógico, digamos assim. Está bem? Portanto, houve uma recusa deliberada em usar efeitos especiais. E eu gostaria que vocês se lembrassem disso enquanto veem o filme. Thank you.